As operadoras estão vivendo um momento novo, que é da transformação digital. Como que os fornecedores estão se adequando a essa nova realidade, já que os fornecedores já passaram também por várias transformações? Qual é o papel do fornecedor nessa era digital? Exatamente. O principal ponto de transformação vem da questão de colaboração. A indústria vai ter que colaborar de maneira mais efetiva e, de fato, endereçar os desafios, endereçar as novas oportunidades de maneira colaborativa, né? E toda essa transformação digital, todos esses novos passos que nós vamos ter que tomar, passam por uma questão de agilidade também. Nossa indústria, infelizmente, até hoje, ela não é conhecida por ser extremamente ágil no lançamento de novos serviços, de novas ofertas para os clientes, e isso tem que ser transformado. Do lado do provedor de soluções e de serviços, isso passa por uma rearquitetura da organização interna para, de fato, ter dentro de sua organização, dentro dos seus processos de desenvolvimento, a agilidade que é necessária para responder às demandas e aos desafios que são postos para os nossos clientes. Isso passa por transformação na nossa organização do ponto de vista de desenvolvimento de produto, utilização de técnicas avançadas de desenvolvimento de software, como DevOps, como Agile. Né? Então, tudo isso está sendo feito na Nokia hoje, a gente já está bastante... Software, adaptado. Desculpa te interrompendo, o software hoje é mais importante que o hardware? Eu não diria que é mais importante que o hardware, mas ele tem um papel primordial. É muito claro que com a mudança, com a transição, principalmente nos sistemas de back-end, de core, em direção à cloud, a gente se direciona cada vez mais a um modelo de hardware padrão, né, x86, onde você pode ter algumas diferenciações com placas de aceleração, com chipset em silicon, né, para isso, mas uma boa parte da inovação, principalmente dos novos serviços, eles não dependem diretamente do hardware, e sim de inovações na área de software. Então, é trazer um modelo de desenvolvimento ágil para software, mas também aplicar esses conhecimentos no desenvolvimento de hardware e até no desenvolvimento de todas as atividades dentro da empresa. Hoje a gente discute implementar modelos agile até nos nossos processos de marketing, né? Porque as coisas evoluem muito rápido, a gente não pode seguir tomando os mesmos tempos que a gente tomava antes para desenvolver a nossa estratégia de endereçar o mercado, né? No 5G está acontecendo isso. O que se coloca muito é que no core da rede o 5G avançou, mas tem a parte de acesso e de dispositivos de terminais que estariam mais lentos. O que o 5G muda nessa indústria? O 5G ele traz uma série de diferenciais que de fato vão ajudar a nossa indústria a tomar um passo adiante no acesso a novos verticais, a novos clientes. Né? Então, basicamente, dois grandes diferenciais são a questão da latência. Né? O 5G te proporciona uma latência, que é o ponto onde um determinado ponto de informação, o tempo que um determinado ponto de informação toma para ir do ponto A ao ponto B. Né? E com isso a gente consegue ter aplicações em real time agora sendo desenvolvidas e entregues para os clientes finais. Como por exemplo a questão dos automóveis autônomos que vão acontecer no futuro, aplicações em telemedicina e outras mais. Né? Esse é um ponto. O outro ponto é a questão do network slicing, né? Que é extremamente interessante para o lado da confiabilidade das comunicações. Ou seja, com network slicing a gente pode dedicar partes da rede para serviços específicos utilizando características específicas de rede que são adequadas ao serviço final que nós temos que entregar e garantindo tudo isso com uma alta confiabilidade. Então, aplicações como, por exemplo, monitoramento remoto de pacientes que hoje em teoria teriam que ficar em hospital, agora podem ficar sendo monitorados desde casa, isso revoluciona a utilização da tecnologia, o acesso a serviços de saúde, por exemplo, e isso tudo é permitido pelo avanço a 5G. As operadoras tiveram que mudar por causa das OTTs.
na indústria fornecedora, vamos ter OTTs incomodando aos fornecedores tradicionais? Eu não diria que OTTs, né? Mas uma característica desse novo mercado, desse novo establishment, né? É a abertura, né? Agora, eu não vejo isso como uma ameaça, eu vejo isso como uma oportunidade. À medida que as redes evoluem, estão cada vez mais baseadas em padrões abertos e que estão prontas para expor capacidade de rede para outros players que venham a desenvolver aplicações que tomam vantagem dessas capacidades, a gente acaba criando um ecossistema extremamente rico, né, que nos ajuda, de fato, a endereçar esses novos verticais que eu estava falando a respeito. Então, hoje, por exemplo, nós na Nokia temos o Open Ecosystem Network, que é uma plataforma aberta, onde qualquer desenvolvedor pode se registrar, ter acesso às APIs dos nossos produtos e começar a desenvolver software para ser vendido para operadores ou mesmo para uso próprio. No caso, um operador pode também fazer isso. Então, eu acho que, no fim das contas, é mais como uma oportunidade, né, de você criar um ecossistema mais amplo e, de fato, trazer inovações mais interessantes para o mercado.